Bom, boa noite a todos, todas e todas. A gente vai dar início agora à nossa conferência de encerramento do seminário. Queremos agradecer a presença de todos os inscritos, de todos os que estão nos acompanhando no online também. A gente chega ao último dia do evento, né, com os corações, acredito que gratos, né, pela realização de mais um evento de sucesso do Núcleo Gera. E que só pode ser feito com trabalho coletivo, solidariedade, ética e muita responsabilidade de todos os envolvidos, desde a comissão organizadora, de apoio, dos palestrantes, dos coordenadores de ST e também desses participantes inscritos, né? Então, a gente vai dar início à conferência de encerramento com o nosso querido coordenador, professor doutor Erinaldo Vicente Cavalcante, que é professor adjunto da UFPA Campus Belém, onde ele atua na graduação e na pós-graduação. É parecerista de revistas especializadas e membro do corpo editorial das revistas Escrita do Tempo e Tempo e Argumento. Foi diretor da Associação Brasileira de História Oral Regional Norte no biênio 2018-2020 e segundo secretário da Diretoria Nacional da Associação Brasileira de História Oral no biênio 2020-2022. É autor de livros didáticos e acadêmicos e coordenador do projeto de pesquisa Enseñanza de la Historia e Formación del Profesorado en la Panamazonia, coordenador do GP Interpretação do Tempo, Ensino, Memória, Narrativa e Política, o ITEMPO, um dos idealizadores da Rede Panamazônica para la Formación y Enseñanza de la Historia e coordenador do nosso Núcleo Gera. Então, professor, é um prazer estar aqui mais uma vez, tendo essa oportunidade de escutar a sua partilha, a sua troca. E, por favor, fique à vontade. Boa noite mais uma vez a todas as pessoas, a todos, a todas e todes. E também boa noite a quem está nos acompanhando pelo canal do Gera no YouTube. É uma alegria poder chegarmos ao final do evento, né? Todo mundo cansado, essa é a verdade. O último dia a gente fica com aqueles, igual aquele celular, fica só aquele pontinho já no final da bateria, sabe? Tá todo mundo assim. Mas, apesar da bateria estar quase no final, estamos aqui. Eu agradeço pela presença de vocês, de cada um aí, de cada um. Depois de 3 dias de trocas, né, de escutas, de reflexões, pela modalidade presencial e também híbrida, né? Então, é muito importante isso. Sobretudo depois de uma pandemia que nós passamos, onde milhares de pessoas, infelizmente, não tiveram as condições de tomar a vacina, né, em virtude da negligência de um projeto político de exterminação, projeto político que estava sendo potencializado pelo governante, que, felizmente, nós conseguimos impedir sua sucessão na presidência. E isso a gente não pode naturalizar, né? Então, a partir da vacina, a partir de um conjunto de esforços, as atividades presenciais começaram a retornar, e é muito bom isso, que nos permitiu voltarmos aos encontros presenciais. Então, meu muito obrigado a cada uma e a cada um de vocês. Bom, o que eu vou apresentar aqui para vocês, tem bastante slides, mas uma maior parte é para ir ilustrando. Eu não vou estar necessariamente refletindo sobre cada um deles, porque senão ia demandar muito tempo e ia cansar demais vocês. Tem intitulado A Amazônia como Saber Docente na Formação Inicial do Professor de História, né? Desafios Políticos e Epistemológicos. Bom, a estrutura da fala eu dividi em 3 partes, certo? A primeira parte vai ser situando a minha fala, depois a construção do problema de pesquisa, né? E alguns desafios e possibilidades para se pensar. O que implica problematizar a Amazônia como saber docente na formação do professor de história, né? Pois bem, primeiro, meu lugar no campo, acho que todo mundo me conhece, então vou adiantar isso aqui, né? Desde os 17 anos dei aula lá em Pernambuco, depois fiz a faculdade na estadual, na cidade de Garanhuns, depois fui fazer o mestrado, doutorado na federal.
pesquisando ditadura, e em 2008 tive a experiência de escrever um livro didático para a Editora Moderna, e essa minha experiência me atravessou literalmente em diferentes sentidos, né? Porque me permitiu estabelecer outra relação com a minha área de conhecimento, enfim, isso vocês já sabem, né? E também pensar muito rapidamente, eu queria só demarcar, na verdade, esse espaço, né, o campo no espaço epistemológico, né, o que eu estou chamando de campo aqui. É, tem luz isso aqui? É, Felipe, eu posso... Não, aquela luzinha aqui. Acho que não, né? Tá. É, o que eu estou chamando de campo aqui é do ensino de história, tá? É, já tem uma discussão que já considera o ensino de história como campo de produção de saber, né? E aí tem um texto da Carmen Teresa Gabriel sobre isso, né? É, e é um campo que eu considero que pertence epistemologicamente à história, né? É um campo que, inclusive, tem um texto da Ana Maria, né, que é uma interlocutora, que vai pensar o campo como um lugar de fronteira, mas, mesmo sendo um lugar de fronteira, eu considero que se trata de um campo que, epistemologicamente, pertence à nossa ciência. Bom, assim sendo, o meu lugar no campo para pensar o saber docente. Então, muito rapidamente aqui, eu começo algumas inspirações. Tá? Eu não poderia não começar por o meu conterrâneo, né? E eu posso usar o pronome meu, né, com muito orgulho nesse caso, né, do nosso querido Paulo Freire, né, quando ele vem pensando aqui os desafios do que implica pensar os saberes necessários para a prática educativa. Obviamente que ele não estava discutindo aqui os saberes necessários para o ensino de história, mas nós, ao ensinarmos história, ao exercer a docência, estamos, sim, exercendo aqui a prática educativa. É nesse diálogo que eu me aproprio do Freire para me inspirar um pouco, né? E aqui eu queria só... Bom, não vou sumariar o livro, obviamente, mas aqui reforçar essa ideia de uma potência extraordinária para a conexão com a nossa área, o nosso campo específico, né? Ele vai dizer, nem citei a página, na correria, esqueci, perdão. Só há história onde há tempo problematizado. A ideia de tempo problematizado é de uma potência extraordinária para a gente. Porque o tempo problematizado significa dizer que ele é o tempo humano, que é o tempo que não está determinado, como ele mesmo vai dizer, né? É um tempo que não está pré-dado, pré-definido. Portanto, é nesse sentido que ele vai sentenciar que a inexorabilidade do futuro é a negação da história. Então, pensar os futuros possíveis nessa conexão, né, de tempo problematizado, me parece uma potência extraordinária para o ensino de história como lugar de problematização e de atuação. Um outro intelectual que me ajuda a pensar os saberes docentes é o Maurice Tardif, né? E aí tem uma discussão muito maravilhosa quando ele vai um pouco que prescrutar em que consiste esse saber docente, né? Estabelecendo conexão com os saberes das áreas de referência, os saberes da educação e os saberes experienciais. É outra ideia de muita potência, né? É dizer que os saberes que nós construímos e colocamos em prática, uma dimensão dele, pelo menos, é produzido por nós, professores, no exercício da docência. É, isso também já nos permite fazer muitas reflexões aqui. É, por exemplo, que não tem formação inicial que dê conta da totalidade dos saberes docentes. Porque uma parte, por melhor que seja a formação inicial nossa, uma parte dos saberes só serão construídos quando vocês estiverem, quando nós estivermos exercendo a docência. Por mais extraordinária que seja um projeto de formação inicial, ele nunca será, nesse sentido, completo, porque não é. É, porque uma parte do exercício da docência e desse saber, ele é construído pelos professores quando exerce essa função. Tá? Bom, assim sendo, eu não posso desconectar essa minha apreensão, leitura e interpretação do campo, desconectando, obviamente, desse espaço-tempo que é a Amazônia. Assim sendo, a inspiração para essa conexão não poderia ser outra, né, senão a Eliane Brum, né, que, como Marcela também fez referência, e aqui eu estou relacionando especificamente a esse livro,
certo? É uma das referências, uma das mulheres assim, mais inteligentes que eu já li, né? De uma sensibilidade extraordinária. Esse livro é uma experiência, eu diria que quase que uma catarse, no sentido que a psicologia também utiliza, né? É como a gente entrar em um rio, né? É impossível não se molhar, né? É impossível sair dessa experiência como entramos, né? Eu trouxe algumas páginas para compartilhar com vocês. Uma outra experiência que também me inspira a pensar outros olhares aqui para a Amazônia é o Davi Kopenhauer, né? Com esse texto provocador para pensar outras epistemes, e o próprio também Ayrton Krenak, com as ideias para adiar o fim do mundo. Eu queria muito rapidamente citar algumas frases que eu destaquei aqui. É daqueles livros que não tem mais espaço para grifar, para cada vez que eu volto à página, que eu vou lendo e vou grifando, vou botando seta, vou botando traço, vou fazendo mil e uma conexões, né? Esse livro é um presente do professor Luiz, que foi mestrando lá da Unifespa, da área de ensino de história, da linha de ensino de história, um grande pesquisador e intelectual que construímos uma relação extraordinária, né? Pois bem, são tantas passagens que eu queria compartilhar com vocês. Ela faz uma referência dela como intelectual branca, muito conectada àquela reflexão que começou por Flávia, né, por Ana, Ana Cristina, estava confundindo as Ana Cristina, inserindo Ana, nome de Flávia, com a professora Ana Cristina Juvenal, da UFSCar, na primeira mesa. Depois voltou a ser presente na fala da professora Keila Greenberg. Eu achei muito interessante quando a Eliane faz essa conexão, né? E ela vai fazer uma conexão de como uma parte dos povos indígenas vão nomear todos os não indígenas como os brancos, né? E, portanto, é a essa terminologia que a Eliane Brum vai tecendo alguns comentários muito, muito provocador, como em toda sua escrita. Ela diz o seguinte: as gentes das florestas acham os brancos muito bizarros, mas vão vendo no que dá quando nos acompanham em nossas expedições. Expedições está entre aspas. Além dos ganhos extras e das alianças que se tornaram necessárias diante das ofensivas contra a Amazônia, me parece que em algumas comunidades aceitam nossa presença por uma espécie de curiosidade antropológica, caso essa palavra fizesse sentido para elas. O antropólogo ou jornalista acha que está observando, mas o tempo todo está sendo observado com grande divertimento. Somos os porquinhos da Índia desses povos outros. Estes para quem nós, os brancos, somos os outros. Acho que devo uma explicação sobre o que é o branco, aspiado a palavra branco, neste livro. Pego emprestada a visão do povo Yanomami, que usa a palavra Napê para inimigo. Inimigo e branco dividem a mesma palavra, não porque a dividem, mas porque se confundem. Tornam-se outros que são o mesmo. Branco, neste caso, não depende da cor, mas se refere àqueles que pertencem ao que Davi Kopenhauer chama de povo da mercadoria ou comedores de floresta. Se todos os povos originários são chamados de índios, como se mais de 300 povos que falam mais de 200 línguas diferentes, isso só no Brasil, pudessem ser nomeados por apenas uma palavra, nada mais simétrico do que devolver a gentileza nos chamando a todos de brancos. Tem outra passagem aqui que eu queria compartilhar com vocês também, né? Às vezes, aí ela vai refletir sobre os privilégios desse branco, né, que pela sua existência é uma existência violenta. Porque o ser branco em um Brasil que continua
a não permitir as condições mínimas de igualdade para a população negra em termos de acessos básicos à moradia, à alimentação, à escola e ao conhecimento como política de Estado, aí ela vai fazer essa relação de uma maneira também magistral. Às vezes, os privilégios mais difíceis de perder são os mais sutis, assim como os mais subjetivos. Por séculos, os brancos falaram praticamente sozinhos, inclusive sobre o que é cultura e sobre o que é pertencimento. Os brancos falaram praticamente sozinhos até sobre o lugar do negro, mas o primeiro privilégio que perdemos, quando as vozes negras começaram a ecoar mais longe, foi o da ilusão de que somos limpinhos, porque não somos racistas. Não somos limpinhos, porque não há como ser branco e ser limpinho em países onde os negros vivem pior e morrem primeiro. É isso que eu chamo de existir violentamente como branco. O capítulo 2 do livro chama-se O Clitóris e a Origem da Floresta. E ela vai fazer uma reflexão extraordinária com essa metáfora para pensar como que a floresta é violentada e, portanto, a cada violência sofrida significa dizer que a espécie humana e a espécie das outras, todas as espécies viventes, também está sendo, com seus dias de existência, reduzido. E depois ela vai para um capítulo que ela diz que a Amazônia é mulher. E ela começa, e eu encerro nisso aqui, porque senão eu passaria a noite todinha compartilhando com você essa leitura. Não é possível citar tantas vezes a palavra virgem, está entre aspas a palavra, e seguir adiante como se estivesse tratando do preço do pão. Virgem não é uma palavra qualquer, porque carne. Na Amazônia, como na vida das mulheres, está intimamente conectada à destruição. Não apenas a destruição de uma barreira como o hímen, mas a destruição do que se dá pelo controle e pelo domínio dos corpos. A escolha da palavra virgem para se referir à floresta e a outros ecossistemas, ainda não totalmente dominado por homens, como representação do fascínio por um corpo natural e selvagem, entre aspas, e intocado, ilumina as relações de poder que levam a Amazônia cada vez mais perto do ponto de não retorno. E aí ela vai continuar mostrando como que essa relação é muito própria para pensar a Amazônia como um corpo de uma mulher que está sempre à disposição para ser violentado de diferentes maneiras e praticamente nada se faz. É como se os grandes empreendimentos, inclusive respaldado pela presença do Estado, permitisse a violação constante e a destruição permanente da Amazônia, como faz com o corpo da mulher, e isso nada acontece para ser impedido. Bom, então essas referências me atravessam, né, diariamente, a cada aula que eu vou dar, a cada encontro que eu vou estar com os estudantes, no sentido de que histórias eu estou permitindo me conectar a elas. Nas minhas aulas, né, e nas minhas reflexões, que história eu vou permitir o encontro, né, e essas reflexões me atravessam. Bom, a minha fala aqui ela está vinculada institucionalmente a 12 projetos de pesquisa. Né? Isso aqui, uma parte dos que estão aqui presentes já viram quando eu compartilhei aqueles dados da pesquisa, né? Esse primeiro projeto tem algum desses objetivos aqui, eu queria chamar a atenção só esse para conectar com a minha fala, né, que é analisar justamente que histórias se ensinam, né, nos cursos de formação de professores no Brasil, pegando 27 matrizes curriculares de 27 universidades federais para problematizar diferentes questões vinculadas a uma preocupação de entender quais saberes docentes são oferecidos nesse cardápio, entre aspas, para se formar o professor de história. Né? E aí, um dos objetivos, tomando por base os projetos político-pedagógicos dos cursos, né, é voltado a entender e refletir como que os cursos de licenciatura enfrentam o debate sobre o ensino de história e quais saberes são oferecidos como necessários à formação dos professores. Desse recorte, interessa pensar
o lugar que a Amazônia ocupa nesses saberes. Ocupa algum lugar? Se ocupa, que lugar? Que lugar é esse, né? O outro projeto está vinculado à criação da rede, que estamos dando os passos iniciais, que é a Rede Panamazônica para a Formação e o Ensino de História, né? No espanhol, porque a maior parte dos países é de língua hispânica, né? E o projeto tem por objetivo geral contribuir com a reflexão das pesquisas, produzir relatos a partir da percepção dos estudantes, né? E essas são as universidades na qual nós temos colegas, parceiros, professoras e professores nos 6 países que compõem a Amazônia, né? Nós não conseguimos contato com as Guianas, mas os países hispânicos e o Brasil, portanto, faz parte desse projeto de pesquisa. E um dos objetivos específicos é justamente analisar como os estudantes constroem seus saberes e interpretam os espelhos de tempo. E dentro desse recorte, se eles atribuem sentido e significado à Amazônia, né? Bom, procedimentos teórico-metodológicos, né? Primeira, a localização das fontes, né? Que é um desafio, porque nem sempre aquelas matrizes do primeiro projeto, nem sempre aquelas matrizes disponibilizam as fontes nos sites das faculdades, dos departamentos, né? Ítalo também está fazendo uma pesquisa um pouco próxima a isso, né, Ítalo, orientado por Mauro, e a gente às vezes acessa o site da faculdade, que deveria ser obrigatório, porque inclusive é critério de avaliação quando os cursos vão ser reconhecidos, mas nem sempre acontece. Depois, o tratamento epistemológico. Isso aqui é um grande desafio. É um grande desafio porque a nossa ciência não tem pesquisado, nossa ciência, a história, não tem enfrentado o debate, né? Não tem se apropriado desses documentos como documento central para uma pesquisa situada na história. Então, aquela quimera que a gente, o meu projeto é inédito, isso é só mais desafio, porque todas as rotas vão precisar serem construídas, né? A gente não tem, por exemplo, um historiador que tenha efetivamente centrado a pesquisa tendo esses documentos como documentos centrais, como as fontes centrais. O que implica isso? Implica a gente compreender o processo de produção dessa fonte. As relações de poder, as relações institucionais, as relações de diferentes naturezas que permitem uma dada formatação, uma dada configuração que essas fontes adquirem. A gente não tem, né? Então, é um dos desafios, né? O outro é que esses desafios, obviamente, nos colocam limites, mas também possibilidades, né? Uma vez que a gente está iniciando esses percursos, né? A gente está construindo as veredas, tá? Bom, então, alguns resultados a partir desse primeiro projeto, né? Esse foi um artigo que eu publiquei na revista História Hoje, né? Então, é uma estratégia que eu tenho feito. Eu tenho feito essa cartografia das universidades, né? Com os anos em que os PPPs foram aprovados e os PPPs localizados, né? A quantidade total de horas, as disciplinas obrigatórias de cada um dos cursos, as específicas sobre ensino, já incluindo aquela normativa que determina as 400 horas obrigatórias para as práticas como componentes curriculares, que é onde o ensino aparece, o que já mostra uma percepção dessa área, que talvez se não fosse uma normativa do Conselho Nacional de Educação obrigando 400 horas, talvez não tivesse nenhuma disciplina para enfrentar as questões sobre o ensino e as respectivas cargas horárias. Portanto, o discurso que a história tem valorizado o ensino, como a gente escuta, a gente precisa também relativizar. Não é que não tenha acontecido avanço, não é que não temos presenciado, não é isso. Mas agora a história tem valorizado o ensino, não é bem por aí. Sequer o CNPq tem uma sub-área de ensino para os pesquisadores que trabalham nesse campo submeterem, por exemplo, projeto de produtividade, que inclusive não foi votado na ANPU, lá no Maranhão. Né? Isso é público, não é fofoca não. Viu? Então, aí um dos desafios é entender, por exemplo, prescrutando esses documentos, o lugar ocupado pelo debate sobre aprendizagem histórica ou aprender história. Veja que coisa louca, que coisa tensa. Nós estamos formando os professores de história para exercer a docência em história, para dar aula na educação básica, que vão lidar de alguma forma com a aprendizagem histórica,
seja ela qual for, de qual matriz for, da matriz alemã com Your Risa, da matriz britânica com Peter Lee, seja qual for, ou de outra, nós não temos nenhuma disciplina obrigatória nessas 27 universidades federais que se dedique especificamente para debater o que é aprendizagem histórica. Veja o tamanho da bagaceira, como a gente fala lá em Pernambuco. Aí eu fiz o mesmo procedimento aqui, né? Separei por região, fui localizar se tinha alguma disciplina obrigatória sobre aprendizagem histórica. Não tem. Fui observar se tem alguma disciplina que menciona a aprendizagem histórica nas ementas. Aí localizei duas, três, né? E sobre a aprendizagem geral, o que nós identificamos é que os nossos cursos mencionam a aprendizagem geral. Mas aí está fundamentada principalmente na psicologia da aprendizagem, né? E na didática. Só que aprender matemática é a mesma coisa que aprender história? Boa viagem, Ana. Não. Não. Entendemos, Ana. Um abraço. Bom retorno. Bom voo. Então, a gente vai vendo que a discussão sobre a aprendizagem histórica, a aprendizagem aparece pulverizada nessas disciplinas que vão discutir a aprendizagem geral, né? Que é outro problema. Pois bem, aqui é aquela relação das disciplinas de teoria, né? Se a teoria da história é a mestra dessa ciência, como que essas disciplinas elas enfrentam o debate sobre ensino e igualmente não enfrentam, né? 87% das disciplinas identificadas nas 26 universidades pesquisadas, né, não faz nenhum tipo de menção à relação de teoria e ensino. Então, também aí para pensar mais alguns desafios. Os desafios epistemológicos são de diferentes naturezas, né? Por exemplo, como que a gente pode aprender, compreender e se apropriar dos PPPs como fonte, né? Isso significa dizer que a gente precisa compreender como que esse documento ele é produzido. Significa compreender que ele, e aí, aqui me ajuda a pensar muito o Jacques Legoff, né? O documento monumento, certo? Me ajuda a pensar muito o Michel Foucault e também o Chartier, né? Para pensar que a fonte ela produz uma representação. Também um outro teórico do campo da teoria que me ajuda a pensar é o Carlo Ginzburg, né? E, portanto, aprender os saberes como objeto de pesquisa na história é outro desafio muito grande. Porque não tem pesquisas, como eu falei, situando aí como que esses saberes são temas específicos de objeto de pesquisa na história, né? E, por fim, aprender os PPPs como dispositivo. Esse é um enfrentamento que eu tenho feito, né? Eu passei 3 anos dando a disciplina de teoria da história no mestrado lá na outra universidade e daquela experiência também eu escrevi aquele artigo na outra tela. E aí, com esse diálogo mais horizontal com a teoria, né, eu estou experimentando me aproximar da possibilidade de pensar esses PPPs como dispositivo, né? E é, assim, é um desafio, né? E não no sentido assim, até porque o desafio propositivo entre teoria da história e ensino ainda é muito fraco. Às vezes, tem algumas tentativas de chamar os colegas. Por exemplo, acho que foi a Rebeca Contígio que lançou recentemente um livro, organizou, ou foi a Maria da Glória, agora estou confundindo, teorizar, ensinar, alguma coisa mais por aí. E que tem até um capítulo do Duval. Eu fui observar as referências que alguns colegas que foram convidados para escrever essa obra utilizaram. E em 3 capítulos desse livro, com essa proposta, os autores não fazem nenhum diálogo com o ensino. Tipo assim, são colegas de uma contribuição extraordinária na teoria, são convidados para esse debate, mas é como se não precisasse fazer diálogo com o ensino. É indicativo de como que a teoria ainda vê o ensino, né? Bom, e aí, pensar os PPPs como um dispositivo situado na teoria da história. Tá? Uma primeira reflexão que me ajuda a pensar é com Michel Foucault. Certo?
Para ele, ele vai. É maravilhosa a ideia de como ele vai pensar os dispositivos, né? Como um conjunto heterogêneo que engloba discursos, instituições, organizações arquitetônicas, decisões regulamentares, leis, medidas administrativas, enunciados científicos. O dispositivo é a rede que pode se estabelecer entre esses elementos. Essa é uma ideia que eu acho que pode ser estabelecida uma aproximação com os PPPs. Né? Os PPPs, eles estão nessa rede que envolve discursos, práticas, instituições, organizações, né, decisões regulamentares. O tal discurso pode aparecer como um programa ou instituição. É outra conexão que eu acho que é possível se aproximar. Né? O dispositivo como um tipo de formação. Né? Eu acho que é muito potente essa possibilidade. Um outro autor que me ajuda também a pensar os dispositivos como os PPPs como um dispositivo é o filósofo Giorgio Agamben. E aí eu cito esse trecho da obra dele. Né? Chamarei literalmente dispositivo qualquer coisa que tenha, de algum modo, a capacidade de capturar, orientar, determinar, interceptar, modelar, controlar e assegurar os gestos, as condutas, as opiniões e os discursos dos seres viventes. Não somente, portanto, as prisões e os manicômios, o panóptico, as escolas, a confissão, as fábricas, as disciplinas, as medidas jurídicas, cuja conexão com o poder é, em certo sentido, evidente. Mas também a caneta, a escritura, a literatura, a filosofia, a agricultura, o cigarro, a navegação, os computadores, os telefones celulares e, por que não, a própria linguagem, talvez é o mais antigo dos dispositivos. Esse filósofo me ajuda a pensar uma relação, né, mais horizontal entre teoria, ensino, para pensar os dispositivos. Tá? Pensar os PPPs como os dispositivos. E sobre a Amazônia? Como a gente pode fazer essas conexões? Bom, eu acabei de inserir essa tela, e está em espanhol, porque essa foi de uma palestra que eu dei no Peru. Né? E aí eu estava lendo, acabei esquecendo, aí o material era todo em espanhol, mas dá para situar vocês. É uma representação do espaço que a Amazônia ocupa, né, em nossos países. Né? É 48% do território do Equador, 42% do território da Colômbia, 62% do território do Peru, 43% do território da Bolívia e 59% do território do Brasil. Ou seja, está praticamente a metade, em alguns casos, até mais da metade do território, e mesmo assim há um silêncio sepulcral sobre a Amazônia em dispositivos que interferem diretamente com a história ensinada. O primeiro dispositivo que interfere na história ensinada é o livro didático. Né? E aí eu fui mapear nas coletâneas publicada pelo PNLD de 2020, o lugar que a Amazônia ocupa nesses livros. E aí resultou nesse artigo, que está nessa revista de estudos brasileiros, da Universidade de Salamanca. Tá? E aí a gente vai perceber que não tem nenhuma unidade temática sobre a Amazônia, não tem nenhum capítulo, não tem um tema central de um capítulo sobre a Amazônia, e nem tem uma... Porque há uma hierarquia na narrativa didática dos livros. Né? Então, os livros, o padrão construído é o quê? Que eles são construídos por unidades, e essas unidades comportam quatro capítulos. Então, esses quatro capítulos falam de uma unidade temática geral. Então, a Amazônia ela não ocupa nenhum espaço nessa hierarquia, nem da unidade temática, nem do capítulo, nem do subcapítulo, nem do item do subcapítulo do capítulo. Quando ela aparece, é em média três linhas, né, em algumas obras, e é uma informação genérica, né, vinculada ao tempo da invasão, chamada de descobrimento, o que já mostra a concepção que se tem da Amazônia nesses dispositivos. Né? Ou seja, a Amazônia está sempre vinculada a um tempo pretérito, né, distante e recuado no tempo. Assim sendo, eu fui para aquelas. Voltei para aquelas matrizes para identificar as disciplinas obrigatórias sobre a Amazônia, e o resultado é esse. Né?
No PDF que eu tenho da UFPA, tem uma disciplina a mais. Mas no meu PDF, eu não sei se está lá desatualizado, eu encontro 3 disciplinas, mas são 4, porque tem uma da Pan-Amazônia, né? Mas se vocês, a gente observar aqui, né, nós temos. E, obviamente, que, olha, a UFAM acabou de atualizar o PPP dela, mas eu não tenho ele ainda. Então, os dados também mudam conforme essa dinâmica própria de produção desses documentos, né? Que é outro dado interessante, né? Pensar essa dinamicidade própria de como esses documentos são produzidos. E as respectivas disciplinas, quantidade delas. Como todas as outras não apresentaram nenhuma, aí eu criei essa outra coluna. Vou ver se, uma vez que não tem disciplina específica sobre a Amazônia, se há alguma disciplina que menciona a Amazônia. E aí foi que eu percebi que não tem. Eu não repeti esses dados aqui, porque iam ser os mesmos. Porque essas específicas sobre a Amazônia, obviamente, ela menciona a Amazônia. Então, os dados que eu ia colocar aqui eram os mesmos daqui. Por isso que eu não preenchi, tá? Aí a gente vai ver que o cenário não se altera. Ou seja, as demais disciplinas, que correspondem a mais ou menos 80% do percentual trabalhado, não apresenta nenhuma disciplina obrigatória que nos seus textos fazem menção à Amazônia. Professor, o senhor está querendo dizer que a Amazônia não é um tema, não é um saber? Não é essa a conclusão que eu estou defendendo. Por quê? Os professores e as... Quanto tempo eu tenho, Thaisa? Ah, muito obrigado. Mas me controle, viu? Eu lhe obedeço plenamente. Porque eu acho que não é esse o resultado que eu pleiteio. Porque aquela discussão teórica que eu defendo lá, que eu mobilizo, que eu estabeleço, eu não estabeleço nenhuma relação direta entre o que o documento me apresenta e a experiência das disciplinas vivenciadas. Certo? Essa relação é para outra pesquisa. Porque cada professor e cada professora, quando nós vamos elaborar nosso plano de curso, nós temos autonomia para alterar a ementa clássica do documento. E eu acredito que nesse processo de construção do nosso plano de curso, muitos professores no Brasil fazem essa inserção. Mas se faz, que eu acho que faz, é uma iniciativa individual. Não é um indicativo da ciência histórica, dizendo, olha, esse é um tema que deve ser, esse é um saber que deve ser construído na formação inicial de toda a história. Por exemplo, aqui na Universidade Federal, na UFRR, por exemplo, na Universidade Federal de Marcela, né? Aqui aparece no documento oficial uma disciplina. Não significa dizer que apenas essa disciplina vá na execução da experiência da sala de aula é a única a mencionar a Amazônia. Porque os outros professores e as outras professoras, eu acredito que fazem essa menção. Mas essa menção está no âmbito de uma iniciativa individual. Se a professora Marcela lá, ou a professora Flávia, na UFAC, fazem referência, são elas que estão fazendo. Não é um indício que esta ciência está dizendo como a gente, por exemplo, encontra as clássicas disciplinas de antiga, de moderna, de medieval, de contemporânea, de América 1 ou de América 2. Né? Então, essa relação ela é indiciária. Por isso que o Ginsburg me ajuda a pensar teoricamente esse debate. Né? Bom, e essas foram as disciplinas que eu localizei. Tá? E é muito interessante que o tempo cronológico que aparece é sempre uma perspectiva de tempo cronológico linear, evolutivo. Começa uma disciplina de um tempo mais recuado e depois vem para um tempo mais presente, como se o tempo fosse sempre essa linha evolutiva. Né? E a gente não... As referências é outra coisa extraordinária de se pensar, porque é sempre a perspectiva da reflexão eurocêntrica da Europa.
Então, veja, mesmo a menção às disciplinas sobre a Amazônia, o olhar ainda é atravessado pelo olhar europeu, né? Alguns desdobramentos da pesquisa. Pois bem, se a Amazônia é silenciada na formação inicial e nos livros didáticos de história, como os professores representam a Amazônia? Porque, veja, nós sabemos que os professores não são formados apenas na academia, né, nas disciplinas da formação inicial. Eles têm trajetória, elas têm experiências que vão absorvendo narrativas, né, consumindo narrativas em diferentes espaços. Por isso, uma preocupação minha é compreender como que esses saberes docentes também trazem elementos das trajetórias individuais dos professores e das professoras que não estão vinculadas aos saberes apresentados nos documentos formais. E por isso a importância de aprender os estudantes em formação inicial como autores, como autoras, como sujeitos que produzem e trazem elementos fundamentais para pensar a complexidade que envolve a construção do saber docente. E aí, na pesquisa que eu fiz no primeiro semestre pelos países amazônicos de língua hispânica, né, eu apliquei esse com a contribuição, a colaboração dos colegas pesquisadores da Venezuela, da Colômbia, do Peru, Bolívia e Equador, nós aplicamos este questionário. Aqui são as informações gerais, né, que cada um dos questionários continha, e os questionários foram construídos numa única página e tem um fundamento teórico para isso, que eu não vou me alongar agora em relação a isso, né? Então, é o mesmo, né, só que mostrando a universidade e o país, tá? E aí, as perguntas, né? Essas foram as perguntas que nós aplicamos para coletar registro dos estudantes em formação inicial. Para que serve a história? Lá, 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 né? E aí eu queria chamar a atenção dessa aqui, ó. Quando você pensa na Amazônia, o que, é que vem à sua cabeça? Né? Então, assim, claro, está em espanhol, porque os estudantes lá são hispânicos, de língua hispânica, né? Quando pensa na Amazônia, qual é a primeira ideia que vem à cabeça, né? E aí, é muito interessante, porque eu já comecei a folhear, eu até compartilhei isso lá na semana passada, né? Eu comecei a folhear essas respostas, né? Porque me interessa muito essas respostas. E a Amazônia continua sendo vinculada predominantemente a um lugar sem gente, a um lugar exótico, a um lugar com planta, a um lugar com bicho e com água. Se essa é a representação, e aí eu estou vendo, por exemplo, Carlos balançando a cabeça lá atrás, Carlos está fazendo a pesquisa aqui comigo, né? Porque essas interpretações se aproximam muito com o que Carlos está investigando no IC, que são as respostas dos estudantes da educação básica. Então, a gente vai vendo, por exemplo, né, como que há uma... Vou simplificar absurdamente aqui uma ideia possível de se refletir. Há uma cultura em nossa contemporaneidade, em nossos países, que é uma força muito forte que produz sentido e significado sobre a Amazônia, que tanto a gente percebe traços em respostas dos estudantes da educação básica, como percebemos traços em resposta dos estudantes da formação inicial. Né? Porque nós também somos formados na cultura na qual pertencemos. Né? E dá para traçar muitos possíveis paralelos. Né? Aqui alguns desdobramentos, estou chegando ao final. Tá? Esse é o livro que a gente vai lançar. Né? Inicialmente, a gente está dizendo que ia lançar em novembro, mas não vai ser possível. Já colocamos aqui em dezembro, porque esse livro está sendo a minha segunda tese em termos de trabalho. Pense no trabalho do capeta. Aliás, do capeta não, né? Coitado do capeta, né? A gente sempre coloca a culpa nele, né? A gente nunca ouviu a versão dele, né? A gente sempre, né? Tudo que nós ouvimos sobre ele sempre foi da oposição, né? Já pararam para pensar sobre isso? Que todas as narrativas que nós escutamos sobre o capeta foi sempre a oposição que fez? Portanto, temos que questionar essa narrativa também. É verdade. É como fundamento nossa área, né? Questionar os relatos. Então, vamos lá. Mas, enfim, vai tentar fazer um esforço de publicar esse livro ainda esse ano. É um primeiro livro bilíngue que envolve os 6 países da Amazônia. Ele vai ser publicado inicialmente em e-book, com acesso gratuito, né, para as pessoas que tiverem interesse baixarem e ler.
E aí, quem lê no português, vai ler no português. Quem lê no espanhol, vai ler no espanhol, né? E tá dando muito trabalho, porque é um aprendizado gigantométrico, que não existe essa expressão, obviamente, né? O processo de tradução. Nós pagamos para uma tradutora, mas ela fez a tradução como alguém que domina os dois idiomas, não como uma pesquisadora do campo, que ela não é do campo. Então, tem expressões que, para a língua espanhola, quando a gente verte para a língua portuguesa, não corresponde. Aí, eu, Inácio, meu amigo Inácio, que é o professor da Federal do Maranhão, Nilson Javier, que é da Colômbia, que esteve com a gente aqui o ano passado, e Sandra também, que é da Colômbia, né? Estamos tendo que ler 1000 páginas. Então, assim, é um trabalho para ver justamente essas adaptações, que é muito trabalhosa, né? E aí a gente está fazendo isso e está identificando que uma vírgula aqui altera o sentido da frase, que gramaticalmente está correto, mas para o campo do ensino, né? Pode ter um sentido diferenciado. Então, por isso está sendo muito trabalhoso, né? Mas a previsão é que esse ano a gente consiga, se não em janeiro, a gente roda esse livro e depois vamos fazer impresso, né? É a primeira obra já resultante, né, dos trabalhos da rede que a gente está construindo, né? Bom, e isso vai trazer um panorama sobre como que as pesquisas que envolvem a formação dos professores de história no Brasil e dos países e das ciências sociais, que é um debate muito interessante, né? Porque nos países amazônicos não se forma professor em história, né? Nos países hispânicos se forma em ciências sociais, com ênfase em. Então, tem a formação em ciências sociais com ênfase em história, a formação em ciências sociais com ênfase em geografia, por exemplo. Bom, gente, então, esse panorama permite fazer permite colocar muitas questões inicialmente para compartilhar, né? Questões que nos colocam o desafio de se a Amazônia ocupa aquele espaço que ocupa no território, se a Amazônia é, talvez, o espaço-tempo do qual nós, humanos e não humanos, estamos a depender, né, a existência dos humanos e dos não humanos, como diz a Eliane Brum, está a depender de como nós nos relacionamos com ela, que histórias estamos ensinando sobre e a partir da Amazônia, com a Amazônia. Então, eu acho que se a função da história ensinada é ampliar a capacidade crítica das pessoas e não inculcar um monte de conceitos sobre o que é a história moderna, medieval, teoria da história nos estudantes, que não é essa a função, me parece que colocar a Amazônia como centro do mundo em nossas experiências de ensino e aprendizagem seja uma estratégia necessária para nós, professores de história, se nós quisermos contribuir a partir da nossa área com a ampliação da espécie humana e das outras espécies do planeta. Meu muitíssimo obrigado, me desculpe se eu me alonguei muito, é uma alegria mais uma vez compartilhar um pouco dessas percepções e indagações que me atravessam. Thaísa, muito obrigado e muito obrigado a cada um de vocês. A gente aqui agradece o professor Rinaldo por tanta troca, que o senhor sempre traz para a gente coisas muito importantes para a gente repensar o nosso fazer docente, repensar as nossas práticas pedagógicas. Então, inicialmente, eu agradeço ao senhor por compartilhar tantos projetos. Ai, meu Deus. Obrigada, professor. Então, alguém quer começar a fazer algum questionamento, alguma aflição, algum desabafo? Thank you.
Boa noite. Eu gostaria de fazer um desabafo. Eu sou Marcelo Furtado, eu sou maranhense, eu vim para cá fazer mestrado, eu sou aluno do programa de pós-graduação em currículo e gestão da escola básica da UFPA. Quando o professor... Isso? Sim, se eu dar aula no mesmo dia que eu assisto. Compartilhando um pouco do meu desabafo que eu falei para vocês, eu sou formado em pedagogia pela Estadual do Maranhão, que é a UEMA, mas tenho dois irmãos que fizeram o mesmo curso na UFMA, que fez parte da pesquisa do professor. E tanto o UFMA quanto o EMA, a Amazônia é ausente, a matemática é ausente, nem mesmo como disciplina optativa, a temática faz parte da grade curricular do curso, e eu lhes confesso que a Amazônia, para mim, era um tema totalmente estranho. Quando eu cheguei aqui no primeiro semestre do meu mestrado, era um tema que eu tinha muita dificuldade, eu era leigo totalmente, porque na região Nordeste é um tema que ele é ausente totalmente. É um tema, então, na região Nordeste, você vai ter temática sobre africanização, falando ainda mais sobre Maranhão, que é o meu estado. Tem Alcântara, que é cidade quilombola, então Maranhão é um dos estados que tem um grande número de quilombo. Eu sou aluno quilombola, sou nascido e criado em comunidade quilombola, então o tema sobre africanização, cultura, lei 10.639 é muito frequente, mas a Amazônia é um tema que ele é totalmente ausente. E, inclusive, o Maranhão é um estado que tem... A Amazônia é presente no estado, tem floresta amazônica presente no estado do Maranhão, mas é uma temática... Estava longe, né? É uma temática que é totalmente distante nos cursos. E outra coisa que eu achei interessantíssima dos trabalhos do professor é que ele pesquisa também sobre a percepção dos alunos, né? Então, muita pesquisa na área acadêmica tem se voltado para a percepção de professores, pesquisa com professores... E muito pouco se fala sobre a percepção de alunos, o que é que os alunos acham sobre tal temática, o que é que os alunos têm pensado, qual a percepção, o que é que passa pela cabeça dos alunos. Então, eu acho que é muito crucial. Desabafei. Obrigado. Então, estava aqui ouvindo o Eri, trabalhando na simultaneidade, mandando para o meu colega que trabalha com a disciplina, o professor Benedito, que é formado aqui na Federal do Pará, inclusive, é paraense, e ministra essa disciplina de História da Amazônia e também a disciplina de História de Roraima. E a gente estava me lembrando também, Eri, da experiência no mestrado profissional em ensino de História, em que a gente tem... Você falou, né, da tua experiência também com a teoria da história, o que é pensar a teoria da história num mestrado dedicado ao ensino de, né, e aonde a Amazônia aparece aí, porque quando eu ministrei nesse primeiro semestre de 2023, História do Ensino de História, foi um incômodo muito grande, né, de ver, e essa crítica não foi, enfim, já foi feita por outros pesquisadores do campo, que essa história da nossa, do ensino de, ela é muito focada no Sudeste. E aí, como é que a gente pensa uma história do ensino de história tendo a centralidade amazônica, né? Então, acho que eu tentei tensionar isso a partir de referências bibliográficas da Amazônia, todas intelectuais mulheres, foi uma escolha política ter feito uma bibliografia só com mulheres. E fizemos, né, um diálogo entre... Uma das nossas avaliações foram lives, né, que a gente fez, aulas abertas, com pesquisadoras do nosso campo, que é um campo majoritariamente de mulheres, é importante dizer isso, e a gente foi botando a Amazônia nessa rede, né? A Amazônia e outras localidades também. Então, eu queria te ouvir um pouco da sua experiência de pensar o campo, né? O que é pensar a teoria da história em articular com um mestrado que se dedica ao ensino, um programa de pós que se dedica ao ensino de... e também de como a gente conta essa história do ensino de história tendo a Amazônia como centro. Eu acho isso bem importante para questionar essas narrativas do Sudeste. Boa noite. Primeiramente, eu quero agradecer esse momento, né, de muito conhecimento no qual participei. Primeira vez que eu estou no GERA. Ah, tá. Boa noite. Meu nome é Josi, sou estudante da UFRA de Letras Libras. E como o colega acabou de falar, né, a Amazônia é invisível. Eu estudo numa universidade federal rural da Amazônia, no qual, dentro da minha universidade, eu vim descobrir um tempo desse que tinha um museu de zoologia, que tinha um tempo desse que as pessoas estão produzindo licor de cupuaçu, geleia de cupuaçu e outros, porque tem uns cursos da área agrária, né, e da área de biologia.
e também tem as licenciaturas. E ao entorno da nossa universidade é a periferia da Terra Firme. E a UFRA, ela está no momento, ela está com uma reitora que não foi eleita, né? Então ela está passando por esses momentos bem difícil, né? E assim, a piscina está abandonada, mas a população que eu fui moradora da Terra Firme, meu irmão fazia natação lá. Então, assim, é um momento que a comunidade externa está fora. E tem muito saber dentro da UFRA. Nós temos um hall de professores doutores muito bons, excelentes, né? E eu tive a oportunidade de ir ao quilombo na disciplina que fiz de relação ético-racial. E a primeira vez que eu fui no quilombo foi ano passado. Não sei se foi ano passado ou ano retrasado. Tinha 39 anos, foi ano passado, foi. É, muita coisa na minha cabeça. E aí, eu não estudei relação ético-racial no ensino fundamental nem no médio, né? Meu fundamental é 90. Sim, isso não importa. Mas, assim, e enquanto isso é importante, né? Aí eu fui entender a comunidade, eu fui, assim, foi um leque na minha vida, esse conhecimento. E aí, relacionando com os temas que foi abordado aqui, a professora Carla fala que é o nosso corpo chega primeiro, a outra professora fala que é a Amazônia invisível, e a gente não consegue se compreender, se reconhecer como amazônida. E também teve uma palestra ontem, um tema ontem, que fala assim, e nem conhecer os nossos vizinhos como amazônida gera um preconceito com os venezuelanos, com as pessoas que estão na nossa cidade, né? E são humanos, são amazônidas com culturas diferentes. E a gente conversa e a gente começa a perceber, meu Deus, eu aprendi muita coisa. Agora eu tenho que escrever para mim não fugir, né? Aí vai relacionando o que é a amazônida, o que é ser amazônida, o que é ser uma mulher negra amazônida. São tantas, o que é ser uma mulher negra surda amazônida? Porque o meu curso é Letras Libras, eu tenho um foco também para sujeito surdo, porque eu tenho sujeito surdo negro, eu tenho sujeito surdo gay, e eu tenho eles passam por atravessamentos, e a gente precisa conversar sobre isso na escola. Né? E aqui, um debate profícuo. Falei errado, desculpa. Como é, professor? Profícuo. Eu tô nervosa. Então, assim, é um momento que eu estou na minha vida bem legal, acadêmico, sabe? Eu estou crescendo, expandido, e na luta contra o racismo, né? Porque não é fácil, né? Sofro racismo diariamente no meu trabalho, mas eu estou ali combatendo, né? Estou sendo boicotada nesse momento, porque eu vim para o evento, mas eu estou no meu direito, né? Estou dentro do meu direito, no regime jurídico único, né? Eu estou estudando lei e aí ninguém mexe comigo. É isso. Obrigado, Vitor, por nos ajudar aqui. E obrigado às intervenções, Marcelo. É um desabafo mesmo. Eu estive faz 3 semanas em São Luís, num evento. Apresentei uma parte dessas reflexões lá, no evento da Regional Nordeste de História Oral, que é outra frente também que eu, enfim, que eu trabalho para entrevista, né, memória, desde o final da graduação. E aí fomos visitar o quilombo Santa Rosa dos Pretos. Passamos um dia lá. Nossa, eu não sei qual o teu, como falaste. Mas, assim, uma experiência assim, incrível, incrível, assim, extraordinária, assim, para se pensar diferentes questões, inclusive o nível de violência, né, que as pessoas que vivem lá no quilombo têm sofrido, que aí estão se dando conta, estão duplicando uma BR no meio das terras, para atravessar, para ir visitar o irmão, o tio, o parente de um lado para outro. É uma odisseia. O barulho ensurdecedor dos caminhões, sabe? O sol escaldante. Nossa, é uma violência muito louca. Né? Mas o pessoal está lá enfrentando e, né, fazendo a luta, sabe fazer muito bem. Bom, Josi não fez nenhuma pergunta, foi mais um comentário, né, Josi? Marcela, vê, essa relação com a teoria, ela me interessa muito. Por alguns motivos. A minha experiência no mestrado e no doutorado, nós tivemos muitas disciplinas de teoria, né, lá com disciplinas que faziam um diálogo muito próximo com a filosofia, né,
Então, a gente pagava mais do que as disciplinas necessárias, porque, coincidentemente, quando eu estava no mestrado e depois no doutorado, o professor que me orientou, o professor Antônio Montenegro, também estava dando disciplinas de teoria, né, tanto no mestrado como no doutorado. E eram disciplinas que me ajudavam muito a pensar, porque eu tinha pouco debate, eu tive pouco debate de teoria na graduação. Eu considerava que era pouco, sem mensurar parâmetros, mas eu considerava que era pouco. E aí eu fui fazendo as disciplinas, tinha muitas disciplinas, né? Depois com Regina Beatriz também, que é a esposa do professor Montenegro, e que também trabalha com teoria. Aí quando eu fui para a Unifesp, nós criamos um mestrado lá, e aí o mestrado lá é acadêmico, né? E tem duas linhas. E a configuração das disciplinas é que a disciplina obrigatória de teoria da história é a disciplina comum para as duas linhas. Não há uma disciplina de teoria para ensino, porque tem uma linha de ensino, e a outra para memória, cultura e relações de poder. E durante o tempo que eu estive lá, por 3 anos, eu fui o professor responsável por dessa disciplina. E eu fiz todo um exercício, todo um esforço para tentar, de alguma medida, fazer com que o debate colocado para reflexão e para discussão com os estudantes contemplassem também, obviamente, a questão do ensino, né? Até porque a inserção da linha no programa foi uma decisão política minha. Quando eu falo política minha, pelo lugar que eu ocupava na instituição naquele momento e tal, e por eu ter liderado a criação da proposta do mestrado lá. E aí foi o primeiro desafio. Na época, eu comecei a passar o WhatsApp para alguns colegas, como o Benito, por exemplo, que atua muito tempo em teoria. Se ele, a própria Ângela, enfim, de Castro, Montenegro mesmo, se eles conheciam autores situados no campo da teoria, se eles conheciam autores situados no campo da teoria, que faziam o debate, que enfrentavam o debate. Né? E a resposta foi assim, não conheço. Né? Em termos de tradução para o português, tem um autor, tem 3 autores que eu acho que dá para estabelecer aproximações. Né? O Yorhizan, que é muito trabalhado, não sei se é muito, que também teria que mensurar aqui, né? Mas que a gente percebe uma significativa presença dele, né? Ou pelo menos dimensão a ele, nos prof. Né? O Peter Lee, né? E o Peter Seixas. Né? São diferentes concepções teóricas que, em alguma medida, enfrenta de forma um pouco mais direta e propositiva a conexão, a relação com o ensino, com questões, com percepções muito distintas. Né? Então, esse é um primeiro movimento. Então, no segundo ano da disciplina, lá no mestrado da Unifesp, eu fiz um esforço de colocar, por exemplo, o texto da Ana Maria, o texto da Carmen Gabriel, né? Um texto, acho que, da Flávia Caymmi, né? Que, como você disse, é super importante, é um campo predominantemente configurado pela mulher, né? Por pesquisadoras, né? O que é muito significativo. Então, isso foi, de alguma forma, tensionando um primeiro movimento, que a gente não pode ser ingênuo. E ninguém aqui o é, mas eu queria só reforçar isso. O que é que eu estou querendo dizer com isso? Os campos de conhecimento são campos disputados. Então, se a gente quer fazer o debate, quer tensionar, problematizar, né? É que tem que fazer isso por dentro, né? E um primeiro movimento foi fazer esse questionamento e tentar costurar aproximações de maneira que eu considero um pouco mais horizontal. Em que sentido? Não simplesmente chamar colegas do campo da teoria para vir falar sobre o ensino quando falam e sequer dialogam com a produção. Porque vejam, quando a gente vai escrever um artigo, por exemplo, qual é uma das regras básicas? Vamos estabelecer um diálogo com a temática que a gente está trabalhando. Né? Dialogar com aqueles autores e autoras que a gente acha que são mais próximos do que a gente está refletindo e estabelecer um diálogo. Aí, quando eu vejo algumas produções, Marcela, e aí eu faço referência àquele livro que falei agora há pouco, são colegas assim, que têm uma produção extraordinária no campo da teoria da história, e isso não é questionado, obviamente, só que é tipo assim,
olha, nós da teoria estamos propondo isso para o ensino. Sequer estabelece um diálogo com o pessoal do ensino. E aí eu lembro, por exemplo, do texto do Duval, que é um cara extraordinário, assim, maravilhoso. Tem, assim, diálogos que eu utilizo ele, assim, que muito me inspira e muito me ajuda. Mas, por exemplo, ele não dialoga com ninguém do campo do ensino. Nesse texto especificamente, né? Então, é nesse movimento, né? E desse movimento, começar a pensar, por exemplo, que narrativas, do ponto de vista da teoria, a gente pode dialogar com outras formas de compreender o mundo aqui da Amazônia. Então, o texto da Eliane Brum me ajuda bastante a pensar a teoria da história. E quando eu falo não ser ingênuo, eu não posso simplesmente escrever um texto, porque nós também somos medidos pelas nossas práticas de diferente natureza, né? O que a gente produz, onde produz, né? Aquelas métricas que muitas vezes são horrorosas, né? Nem todas, nem sempre, mas muitas vezes são. Então, simplesmente chegar e colocar um diálogo já de imediato com, por exemplo, o livro da Eliane Brum, em um debate sobre teoria da história. Porque o Michel de Certeau é maravilhoso em muitas coisas, né? Ele diz, olha, não somos nós, individualmente, que temos o poder de dizer que meu texto é válido. Quem reconhece a validade de nossos textos são nossos pares. Por mais extraordinário que eu acho um texto meu, eu não tenho poder de chegar a dizer meu texto é maravilhoso. Posso até dizer, ir para as redes, postar lá no Instagram e ganhar likes. Mas são os pares em rede, ao ler e criticar, que vão estabelecer alguma serventia, entre aspas, todas as aspas, né? Então, um primeiro movimento é fazer esse diálogo com essa galera. Quem é que está debatendo e como a gente pode nos aproximar, né? E foi muito interessante tua pergunta, porque aquele texto que eu fiz mapeando a disciplina de teoria da história, que está na revista História da Historiografia, que é o principal periódico da área de teoria no Brasil, né? É muito bem avaliado. Eu recebi 4 pareceres. Isso não acontece. As revistas mandam 2. Né? Quando os 2 são indicativos para a publicação, com os ajustes, se publica. Quando há um para publicar e outro para reprovar, se pega um terceiro. Eu recebi 4. Um parecerista, que eu não sei quem é, em todos tem alguma sugestão interessante, exceto em um dos pareceres. Um dizia que eu tinha que refazer todo o artigo, que eu tinha que como que historiar o processo de construção da área do ensino no Brasil. O outro gostou e fez algumas sugestões para publicar. E um disse que não publicasse, que mandasse para outra revista, como se não fosse tema da revista. Ou seja, é uma reflexão sobre como que a teoria, quais os saberes da teoria que estavam sendo colocadas, e alguns colegas ainda acharam, pelo menos uma pessoa que avaliou, que não era da revista. Né? Ou seja, se a gente não fizer esse tensionamento por dentro, né? Claro que quando é possível fazer também. Né? Então, esse é um primeiro movimento. Aí, a partir desse, por exemplo, é possível se questionar que narrativas estamos nos permitindo se conectar a elas, que concepção de história ela nos mobiliza, porque esse é um princípio da teoria da história, porque um dos principais fundamentos da teoria da história, independente da concepção, é a problematização de como que essa narrativa é construída, seja na perspectiva da história social, da história cultural, de outra qualquer. Esse é um dos fundamentos, inclusive, que está presente nas ementas, né? Aí a gente pode, por exemplo, dizer, olha, ok, essa é a narrativa aqui problematizada, mas outras são possíveis. E nessas outras possíveis, fazer as conexões que nós, como professores, consideramos oportunas em cada momento. Que narrativas trazem sobre as mulheres? É um fundamento estruturante da teoria da história problematizar a narrativa. Se assim é, eu posso, por este fundamento, ir fazendo as costuras, né? Por exemplo, a tua decisão política epistemológica de trazer narrativas a partir de mulheres, de autoras.
fundamentado em uma disciplina da teoria, que tem a especificidade, inclusive, de ser uma teoria para um mestrado com área de concentração em ensino, né? Que é uma outra questão que nos mobiliza. Que tipo de teoria ou que fundamentos teóricos eu estou acionando, né, para essa formação desse colega professor, que ali nós estamos lidando com colegas, professores e professoras, para o ensino. E não tão somente para reforçar os fundamentos teóricos e epistemológicos dessa área, atendendo tão somente a academia. Entendeu? Então, acho que nesse movimento a gente vai experimentando, né? Por exemplo, o texto do Schopenhauer é uma, assim, é uma coisa extraordinária para se pensar que narrativas são possíveis ser acionadas, com quais fundamentos. Totalmente diferente dos fundamentos, porque quando a gente problematiza, por exemplo, como que essa narrativa é construída? Nós, quando fazemos essa pergunta, nós já acionamos um caminho de entendimento. Se nós, aqui cada um de nós, perguntarmos quais narrativas a gente aciona, então, a nossa forma de se conectar a essa pergunta, ela está conectada a uma forma de compreender, e essa forma de compreender é uma construção teórica dessa nossa área. E se a gente não se permite dizer, mas espera aí, esse fundamento, ele está sendo alimentado por esta ciência apenas na perspectiva europeia. Outras formas de entender narrativa, de acionar a escuta e o olhar para essa narrativa existe. Se ela existe, eu não posso ou não deveria tão somente considerar exclusivamente os fundamentos epistemológicos da ciência histórica europeia como os fundamentos válidos para conectar essa pergunta. Se eu digo, ó, um exemplo talvez para simplificar essa reflexão. Muitas vezes as discussões sobre história, sobre a história do Revolução Industrial, é quase que colocada, não é só quase colocada, mas a gente encontra com certa frequência uma reflexão que coloca a história da Revolução Industrial como um grande avanço. Gente, se inventou a técnica, se inventou uma estratégia de produzir no menor tempo possível, se inventou uma estratégia de levar as pessoas desse lugar para esse no menor intervalo de tempo. Veja que descoberta extraordinária. Qual é o problema dessa narrativa? Mesmo que a gente encontre uma problematização que é essa revolução também explorou os trabalhadores, se coloca como se ela fosse um estágio de evolução superior e, portanto, muito bom e positivo da evolução da humanidade. Mas não se questiona que, por exemplo, essa técnica, ela, se for pensada na narrativa do David Schopenhauer, por exemplo, ela está contribuindo para a destruição das espécies humanas e não humanas. Ou seja, é possível fazer esse enfrentamento, essas tensões. Mas é um desafio, né? Porque a gente também precisa dialogar com os pares, né? Senão fica nós falando para nós mesmos. Bom, gente, eu não sei se respondi, Marcela. Eu comentei que não há respostas prontas, obviamente, né? Então, eu acho que é isso, né, Thaisa? Então, eu já, até porque, olha, já vai dar 8 horas, né? Vocês são verdadeiros e verdadeiras guerreiros e guerreiras, né? Eu queria mais uma vez agradecer, né, a presença de cada uma de vocês, a quem está nos acompanhando. Eu não sei se tem alguma pergunta pelo link, que eu não tô. Ah, então, não, professora, vamos falar, aproveitar que fica registrado no vídeo, então. A professora Amélia Lemos tem um comentário a falar. Boa noite a todos. Olha, eu estou
impressionada. Eu não sou da área de história, mas essa oportunidade que vocês me deram de conhecer, né, o ensino de história, conhecer as vossas lutas, né, são lutas justas, fazem-me pensar que vocês estão no bom caminho. Pelo que eu ouvi de todos, né, todas as intervenções que eu tive a oportunidade de ouvir, né, e eu acho que não é possível perder essa batalha. Vocês estão no bom caminho, tem muitos jovens que estão a seguir os vossos passos e eu acredito que esses jovens vão levar a cabo essa luta até o fim. Essa questão da Amazônia, nós ouvimos falar em Moçambique, em outra parte do mundo da Amazônia, mas eu estou aqui admirada como é que isso não é abordado na escola, quando a Amazônia é conhecida em todo o mundo. E sabemos qual é a importância da floresta Amazônia, dos povos que lá vivem e tudo isso. Então, eu acho que a vossa luta ela é justa, em primeiro lugar, e o facto de terem essa vontade forte de abordar essas questões na escola já é uma grande batalha, é uma grande vitória, né? E eu acredito que daqui a uns anos nós vamos ouvir falar de vocês. Parabéns pelo evento. Agradeço imenso a oportunidade que me deram de estar aqui, né? E eu de certeza que vou fazer um relatório muito grande lá na minha faculdade de tudo aquilo que eu aprendi aqui. Foi muito rico, muito rico. Muito obrigada. Que honra. A gente é que agradece, professora, pelo seu belíssimo comentário. A gente agradece, para a nós também, a gente aprendeu muito, Amélia, te ouvindo, assim, nos faz pensar muitas coisas, então essa troca é extraordinária, hein? Te agradece a sua presença aqui. Gente, é isso, muito obrigado, damos por encerrado após a fala da professora Thais agora e vamos para o sorteio dos livros, que é a parte mais gostosa. Bom, é...